Nickelback, Yesterday Your Last Day. Pronto. Já saiu, Vera. Sim. Obrigada, avó. Olha, ela já saiu, agora Vera. Agora deprimida e agora já? Com esta música para chorar ainda mais. Olha, não sei. Avós, eu quero... Não sei, assim. Que era a música que quando eu e a Beta nos casámos, não sei se lembra. Vera, porquê que a voz não diz? Não sei se lembra da música. Será o Icy Fire? Exatamente. E o Dengas Encontrei. Vá, quer duas logo, não sim, é? Sim, ó voz, eu tenho direito. Não, não tens direito, voz, não. Tipo, um Icy Fire é porque tipo, eu e a Beta hoje fazemos 3 meses e a Dengas Encontrei é porque eu... Tipo, é porque é a minha, eu quero. É a minha música da Beta. Eu também faço 2 anos e qualquer coisa. Outubro, novembro... Vá, e o Tiago, escolha lá uma música. Março,